Zaragoza é uma cidade que não é tão grande, né, e também não é pequena. Está entre Madrid e Barcelona. É uma cidade bem tranquila, digo assim, para se conhecer, para viajar, para estar. E sempre estava na Praça São Francisco, tomando café com os amigos. Então, assim, eu tinha uma vida bem tranquila, uma vida social boa. Eles têm o próprio ditado, né, que os manhos são cabeção, né? Eles são mais reservados. Minha relação com a torcida do Zaragoza, desde quando eu cheguei, foi boa. Por ser um jogador rápido, né, eles me chamavam de La Flecha, La Flecha, e aí ficou La Flecha por todos os anos que eu joguei lá. Até em Zaragoza, que a gente ficou um ano e meio lá, tem um grande amigo, inclusive na Copa do Mundo vai vir. Eu fiz bastantes amigos e tenho amigos até hoje lá em Zaragoza. Realmente a culinária é muito boa. Tem ali em Zaragoza, na parte velha, tem um túnel ali, que é onde você vai parando comendo tapa. Eu sempre ia muito no restaurante chamado El Catirulo, que é um restaurante muito tradicional de Zaragoza, que vai as principais celebridades, as pessoas importantes. Tinha um bar até que eu sempre digo que chama El Cielo, porque na verdade para mim ele se tornou inferno, né? Porque não saía de lá, até depois dos jogos a gente sempre estava nesse bar. Conhecer os pontos turísticos, essa é a verdade, conhecer os parques, conhecer o estádio, que é a Romareda, conhecer a catedral, que é muito bonita, tem uma história muito bonita da igreja de Pilar. No mês de outubro tem a Semana Santa deles lá, né, que realmente é como se fosse a Aparecida do Norte aqui no Brasil, que vem todos os romeiros, né, peregrinos de todas as partes. Minha vida na Espanha foi maravilhosa. E aí você começa a seguir os mesmos costumes, né? Praticar mesmo as coisas que o pessoal faz. E aí você acaba sendo um cara que ganha o carisma do pessoal. Vivi bons momentos, fora de campo, fiz boas amizades, sendo que hoje eu tenho grandes amigos, principalmente em Zaragoza. Na verdade, eu tive duas passagens pelo Zaragoza, né? E as duas foram muito boas. A minha adaptação na Espanha, né? Foi fantástico. Visite Zaragoza, visite Espanha.